meu coração tá avisado, como a flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo do amor quando desfaz. E o Rai está na festa junina do Colégio Mãe de Deus. Sou caipira pirapora. A festa junina do Mãe de Deus, que é uma festa tão tradicional, que faz parte da história do colégio. Eu que tive o prazer de estudar aqui no Colégio Mãe de Deus, tenho lembranças muito boas e lembranças carinhosas desta festa junina. Eu amo festa junina porque o colégio é tradicional nessa festa. E o colégio que vem inovando cada vez mais, o Colégio Mãe de Deus, que se modernizou muito, é um colégio globalizado e agora com essa novidade do colégio integral. Exatamente, essa festa é uma festa que une a família, une os alunos, todos os professores aqui. E o Colégio Mãe de Deus está sempre mais crescendo na parte integral. Nós tivemos uma adesão de 80% dos pais no integral. Nós temos integral desde a educação infantil até o ensino médio. E deixamos optativo da educação infantil ao quinto ano. Mas é uma tendência também mundial da globalização, a integralidade do ensino. Então, essa tendência do integral, nós trouxemos também a tecnologia, a Lego Education, que facilita o aprendizado, o desenvolvimento também do aluno nas habilidades, especialmente na parte da matemática. E todo esse investimento que nós fizemos, adequação e modernização do colégio, veio ao encontro desse desenvolvimento do integral, facilitando também para os pais um maior, porque todo o tempo que o aluno fica no colégio, o aluno está num ambiente cultural de aprendizado e direcionado com a parte pedagógica. Não é um contraturno, e sim é um integral curricular. Tem todo o desenvolvimento das habilidades dentro do próprio colégio, com segurança, com instrução de todos os professores, os docentes e de toda uma equipe também que é muito preocupada com essa parte interdisciplinar. Exatamente, e é isso que facilita, né, para os pais, e nós estamos tendo muita procura nesse sentido. E a gente também tem uma pesquisa que mostra essa satisfação dos pais e dos alunos no aprendizado integral do Colégio Mãe de Deus. Então, e hoje a gente está no quinto ano da irmã aqui no Colégio Mãe de Deus, ela que é gestora, que trouxe toda essa modernidade, que trouxe toda essa visão ampla de globalização, de integração das matérias e do contraturno também, né? Então, acho que é uma satisfação hoje, a senhora lembrando que na festa junina é que marca o quinto ano da sua gestão aqui. O quinto ano, e na qual também nós demos o passo para a internacionalização, e estamos com muito investimento da parte do idioma alemão, com treinamento do Goethe Instituto, tanto nível aqui do estado, como em nível nacional, mas também internacional. Nossos professores e alunos estão indo para a Alemanha agora em julho, para mais uma etapa de estudos e reforço na língua e no idioma alemão. Bom, é o Colégio Mãe de Deus aí, frente a toda essa modernidade, trazendo o que há de melhor do ensino hoje em dia. Irmã, parabéns pela sua gestão, a senhora é uma pessoa assim, muito antenada com tudo que há de mais moderno e fazendo com que esse colégio seja uma referência dentro da nossa cidade de Londrina, com a história que se mistura com a nossa cidade, né? Então eu como ex-aluna, fico muito feliz de estar cada ano aqui podendo mostrar tudo isso. Parabéns. Muito obrigada, muito obrigada. Se eu pudesse voltar
aos meus tempos de criança, reviver a juventude com muita perseverança.